viagem de carro. É como tudo começa. Essa matéria, Tom. Prêmio este que nenhum crítico ousaria chamar de precipitado. Eu vi. Tom Campos, com a obra que já está sendo traduzida para 8 idiomas, A Viagem, equilibra crítica social ácida com a bem-vinda delicadeza das relações humanas. É um romance de estreia de intimidar qualquer aspirante escritor. Artigo Menzinho, o que você achou? Todo mundo gosta de você e do livro, isso é que importa. Não, você concorda com ele? Claro, amor. A Viagem é um dos melhores livros que eu já li, você sabe disso. Sua narrativa é mágica, eu já te falei. Você tá meio suada, você tá bem, amor? Moça, eu tô cansada. Eu queria chegar logo. Acho que a ideia dessa viagem foi bem idiota. Imagina, gente. Essa serra, olha essa neblina. Você tá toda... Tá vendo? Tá gelada também. Só um remédio. Eu tomei, tá bom? Tá bom. Me mediquei certinho pra me tornar uma mulher mais sociável na frente dos seus pais. Não é isso. Eu quero o seu bem. E você fica se negando a tomar o remédio. Tá igualzinho os seus pacientes. Você reclama deles, mas tá fazendo igualzinho. Essa é a sua nova fantasia sexual? Inversão do papéis? Vai bancar o psicólogo agora? E o que isso me torna? Uma escritora arrogante para que um bando de pseudo-intelectual vai ficar batendo punheta. Uau, que bom saber que você pensa isso de mim. Será que vai demorar muito ainda para chegar? Essa estrada tá tão estranha. O GPS parou lá atrás, assim. Lá na serra, sempre para. Ah, não acredito. Desde quando ele parou? Desde aquela pontezinha que a gente queria tirar foto, uma hora atrás. Mas você, pelo menos, sabe onde a gente tá, né? Claro, meu amor. Relaxa, eu sei. É só seguir em frente. A estrada é reta. É só isso que você sabe falar? Seguir em frente. Qual o problema? Eu queria seguir em frente com você. Mais apaixonada por mim antes, da minha fama, do dinheiro, de tudo isso. Dos fãs. Ah, Tom, para, vai. É, eu fico pensando, você tem algum problema com você? Tem ressentimento com meu sucesso, amor? Pode falar. Que isso, Tom? Para, vai. Eu fiz tudo que eu pude pra te ajudar a ter sucesso. Por que que eu ia ficar ressentida? Sei lá. Só que no fundo essa fama toda te mudou e você sabe disso. Não mudou nada. Você quer o quê? Que eu continue, que eu largue tudo?
Você quer que eu desista do meu sonho pra você continuar se sentindo melhor do que eu? Você tá sendo injusto, Tom. Eu não tô sendo injusto. O senhor não tá bem, amor. Eu vou dar uma paradinha. Ó, tá chegando no posto. Eu vou abastecer, você compra uma água e... É, eu quero comprar uma água. Oi, amor! Cheguei! Nossa! Tô exausta hoje, eu vou morrendo dor nas costas, nem fui na academia. Hoje eu só quero uma pizza e um filme daqueles de ação bem ruim. Oi, amor. Você saiu hoje? Não. Fiquei aqui escrevendo. Tive uma ideia genial hoje. Vou escrever... um livro bem bom. É? É. Mas não vamos falar disso, não. Tô aqui pra te servir, não tô? É que... eu senti um cheiro estranho. Um tipo de perfume. Estraguei tudo, cara. Como eu consigo fazer um negócio desse? Eu mesmo estraguei a surpresa. Surpresa? É, amor, eu ia comprar um presente pra você, aí pra ver umas amostras e... Ai, mas tudo bem, deixa pra lá, eu escolho uma outra coisa, faço uma outra coisa. Ai, amor, desculpa, desculpa. Tô tão paranoica, desculpa. Imagina, você não tinha como saber, faz o seguinte, ó. Arruma uma pizza pra gente. Chama, vou tomar um banho. Aí a gente fica juntinho, come uma besteira, assiste um filme bem ruim. Aqueles que você gosta. Promete que vai ser bem ruim. Tipo Sharknado, clássico, assim. Vou colocar e ainda vou fazer uma massagenzinha no seu pé com essas mãos mágicas. Ai, adoro. Amor, te amo. Desculpa, tá? Eu vou comprar uma água, tá? Não demora. Vou encher o tanque só, hein? Boa noite. Não demora. É, por favor, enche pra mim gasolina comum. Pode deixar, chefia. Boa noite. Uma água, por favor. Obrigada. O senhor tá indo pra onde? Tô indo pra uma cidadezinha chamada Paraíso Serrano. Paraíso Serrano. O senhor conhece, é? É, eu tô no caminho certo. Você tá perdido? Não, eu só tô cansado mesmo de dirigir. Quer? A madame aí não dirige, né? Pra dar uma folguinha pro senhor? Mulher assim, fica negócio de direito se guarda, mas na hora de pegar no pesado, nada. Ela quer dirigir, sim. Mas toma remédio. Água, óleo, quer que veja alguma não, coisa? Não, precisa não, parceiro. Obrigado. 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 Volte sempre. Essa cidade fica a uns 60 quilômetros daqui. 60? Isso. Quanto deu aí? 170, cravadinho. 200. Já encontrou. É, obrigado. Amor, 60 quilômetros. A gente... vambora. Ai, que bom. Boa noite. Boa noite. Você é casada, né, doutor? Estamos aqui pra falar de você, Melissa, não de mim. Ai, doutora, seja boazinha comigo hoje, vai, por favor. Você é feliz no casamento? Claro que sim. Nada é perfeito, né, mas é bom. Por que você acha que as pessoas se casam? Eu nunca parei pra pensar muito nisso, mas eu acho que é bom ter um parceiro. Ter alguém pra voltar pra casa depois das aventuras diárias. Será que é isso? Alguém pra validar as nossas experiências. Alguém pra testemunhar o quanto lutamos, sofremos, resistimos pelas nossas conquistas. Porque sem essa testemunha, as coisas não teriam tanta graça. É como se a vida precisasse de plateia pra ser real. Talvez seja um pouco disso, sim. Mas certamente você já amou alguém, Melissa.
Você sabe que nem tudo é tão analítico assim, que o sentimento existe. É. Eu achava que não, sabe? Eu achava que o amor era uma besteira. Na forma de racionalizar o tesão. Mas agora... Me fala mais sobre ele, então. Ou ela. Olha, doutora, quem me dera se fosse ela, viu? Eu acho que as coisas seriam tão mais simples. Sabe? Eu sempre gostei de viver a vida, assim, intensamente. Mas é compreensível, dado o seu passado. Como assim? Você quer dizer do lance do meu pai ter uma agência funerária? Sim. Você cresceu vendo gente morta, Melissa. Ou acha que não faz esse tipo de conexão? É. Acho que eu nunca tinha pensado nisso. É natural que você tenha uma visão da vida mais imediatista, mais voltada pro bom e velho carpe diem. Lembra, amor, que a gente viajava, assim, pegava o carro e saía por horas dirigindo lá, sem rumo, até chegar num lugar deserto, assim, a gente ficava namorando. Lembra disso, Vitor? Lembro. Mas muita coisa mudou depois que nós casamos, faz parte. É, mas faz parte pra... não pra todo mundo, né? Não precisa fazer parte pra gente. Meu Deus do céu, como você é fatalista. Até parece que o casamento é um prenúncio da morte. Talvez seja, Tom. Sabe, doutora? Eu costumava aproveitar o meu sono ao máximo, sabe? Eu tinha até um ritual, assim, antes de dormir. Eu tomava um banho e aí eu colocava a máscara nos olhos e eu mergulhava num sono profundo. Só que agora eu... Agora o que mudou, Melissa? Eu não consigo mais dormir. É como se tivesse alguém me observando, sabe? Eu sinto uma presença lá, doutora. E ela fica lá. Sempre lá. É você, amor? É você, amor? Alice! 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 Acordou, amor. Mas tá bem, bem, bem mesmo? Você ia gostar que eu tivesse mesmo louca, né? Lógico que não, amor. Para de falar isso. Eu quero ver você bem. Tô preocupado com você. Sei. Amor, eu queria falar uma coisa pra você, de verdade, assim. Eu acho que a terapia não tá funcionando. Talvez devesse parar. Seguindo a gente, cara. Não é possível isso. Que carro, Tom? Esse atrás da gente aí. Você bebeu antes de sair de casa? Eu não bebi nada. Eu tenho absoluta certeza que tem um carro atrás da gente. Depois a paranoica sou eu. Eu não sou paranoico, eu tenho certeza. Eu tô olhando. Olha essa serra, olha essa neblina, Tom. Você tá louco. Você vai acabar matando a gente, por favor. Eu não vou fazer isso. Tô devagar. Esquece, me diz. Você não me falou o que você achou do meu novo livro. Eu queria uma opinião sua antes de mandar pra editora. Eu não terminei de ler. Mas eu tô achando todos os personagens parecidos demais com você. No primeiro livro era diferente, sabe? Cada um tinha uma própria voz, cada um ganhava vida na página, mas esse... Ei, o que você quer, cara?
que você quer? Não, calma. Vai ficar aí. Para de grudar nas minhas costas, cara. Você tá louco? Tom. Para com isso. Se segura, meu. Volta. Tom, cuidado. Olha essa serra. Nisso. Não, foi só um susto. Desgraçado! Aquele merda no posto fez alguma coisa no meu carro. E agora, Tom? O que a gente faz? Liga pro seguro aí, tenta no celular. Tá descarregado. Ah, tá descarregado? A gente precisando do celular no momento importante, tá descarregado porque você fica nas redes sociais. Tom, se o silêncio entre nós fosse confortável, talvez eu não precisasse de distração. Tá bom, então vambora. Nessa neblina? Então eu vou sozinho, você fica. Não, é perigoso. Ficar sozinha no carro me espera. Então vambora. É rápido, é uma caminhada daqui, a gente lá perto. Neblina me faz lembrar coisas ruins do passado. Erros que cometi. Você tem algum pensamento? Alguma frase sobre a loucura? Tom Seixas, a arte de ser louco é jamais cometer a loucura de ser um sujeito normal. A ira começa na loucura e acaba no arrependimento. Textos judaicos. Você tem arrependimentos? Quem não os tem, nunca viveu, Sr. H. É verdade, meu amigo. É verdade. Mas eles estão demorando. Eles vão chegar na hora certa. A senhora sabe bem disso. Até a noite terminar, vamos ter chegado ao nosso objetivo. Eu tô confiante. De sair um pouco da rotina e passar um final de semana romântico foi sua, né? Ah, mas eu tinha pensado em Campos do Jordão, né? Não nesse fim de mundo. Tá bom, vai. A culpa é de nós dois. Dá a mão aqui, vamos rápido. Vem. Ai, amor, eu esqueci o remédio no carro. Ah, deixa. Já tomou remédio hoje. Vamos depois. Vamos acelerar um tipo, vai. Peso, não me puxa, vamos junto. Terminei outro livro hoje. Por que você continua escrevendo se não mostra suas obras pra ninguém, Melissa? Ah, porque eu me divirto. É uma terapia melhor e mais barata do que essa, diga-se de passagem. Que eu entro em cada um dos meus personagens e aí é como se eu pudesse ser cada um deles. Eu conheço todas as sensações do mundo porque eles sentem. Sabe, eu sei como é morrer, parir, fugir. Tudo que eu ainda não fiz, porque eles fizeram. Então escrever te dá a sensação de controle? Não, é o oposto. Porque escrever exige entrega. E eu me entrego a cada um dos meus personagens e as minhas histórias. Então por que você reluta tanto em publicar? Medo das críticas? Eu acho que eu tenho medo. É do sucesso. Medo de ser amada e me viciar nessa sensação. Me comportar como alguém diferente de quem eu sou. Só pra garantir que eu vou continuar sendo amada, sabe? Thank you.
boa noite. Mil perdões pelo incômodo a essa hora da noite, senhora. Precisamos de ajuda. Nosso carro quebrou aqui perto. Boa noite. Pelo amor de Deus. Uma neblina dessa, vocês caminhando. Entrem, entrem. Obrigado. Vamos, minha vida. Entra. Com licença. Com licença. Com licença. Como é que você está, minha querida? Tá tudo bem, foi só um susto. Mas precisamos telefonar para a seguradora. O importante é que vocês estão aqui. Não é fácil chegar. A senhora não faz ideia de como estão as estradas. Por isso, não vamos tomar mais seu tempo. Posso usar seu telefone? Eu pago, claro. Meu rapaz, eu nem tenho este objeto por aqui. Não se incomode. A presença de vocês aqui é mais do que bem-vinda. Obrigado. Nós estamos meio perdidos e... Perdidos estamos todos nós. Sem contar aqueles que nem se dão conta, não é? O quarto de vocês está pronto. Vem. Pode subir. Tudo bem? Eu sei que você vai ficar puta com a pergunta, mas eu ando tendo umas alucinações. Vida, aquela água que você me deu tinha remédio? Você só pode estar brincando. Só responde. Sua médica me disse uma vez que alta dosagem provocava alucinações. Não. Eu não droguei você, Tom. Meu Deus. Por que quer fazer isso? Bia. Pra me punir. Pelas coisas ruins que andam acontecendo com você. Enquanto coisas boas acontecem comigo. Eu não sou punitiva assim, Tom. Eu não penso assim. Eu reclamo, às vezes eu sou até agressiva com as palavras, mas prejudicar você? Você piorou. Eu tô aqui pra te ajudar. Eu acho que a melhor coisa que você tem a fazer agora é reconhecer que você piorou. Por que é sempre a mulher que é louca, histérica? Não precisa vir com esse discursinho pronto. Nós estamos só nós dois aqui. Não precisa de discurso. Não precisa de nada. A gente tá junto pra vida, sempre. Estão pensando numa maneira de tirar a gente daqui primeiro. Depois a gente lida com os nossos problemas. Alice! É você! Amor. Alice. Alice. É você, amor. É você, amor. Alice. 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 Não tem sinal nenhum. Aceita um uísque? Perfeito. Eu tô precisando de um mesmo. Obrigado.
A senhora adivinhou mesmo, hein? Eu te conheço. É o seu whisky preferido, Macallan, 18 anos. Eu me chamo Tom, a senhora é... H. Senhora H. Tô encantadíssimo. Antes da noite terminar, rapaz, você vai aprender a me respeitar. Oh, me desculpe, eu não quis te ofender, é meu jeito mesmo. Desculpe de coração. A minha esposa chama Alice. Isso eu sei. Mas ela sabe? Como assim? Não é que ela me parece tão transtornada. Eu queria saber o motivo, a sua opinião. Minha mulher é uma psicanalista brilhante. Brilhante. Ela deve estar um pouco deprimida, inevitável, né, minha senhora? Trabalhar com os loucos e problemáticos. Uma hora a gente pira. E você? Eu sou um escritor. Os meus loucos estão todos dentro da minha cabeça. Mais fácil de controlar. É que ela... ela está deprimida. O senhor está como? Preocupado. Infelizmente, senhora. Bem lúcido. Preocupado com você mesmo ou com ela? Tô preocupado com meu carro, senhora. Eu realmente estou precisando telefonar. A senhora não sabe de um hotel, alguma coisa que esteja aqui do lado? Olha, eu sinto muito, mas a cidade mais próxima fica a 5 quilômetros daqui. Com toda essa tecnologia, a gente ainda cai numa situação dessas. É só vir parar numa serra, né? Tom, encontrar-se entre dois destinos é uma grande oportunidade para se encontrar a verdade. Alice! Amor, é você? Alice! Vou ver como está minha esposa. Com licença. Vamos mais brigar, por favor. Nós somos felizes, não é? Vai dar tudo certo com a gente. Vai dar tudo certo. Tô aqui pra te proteger, tá? Confia em mim. Eu só quero sair daqui. Eu vou te tirar daqui. Quero voltar pra casa. Nós vamos pra casa já, já. Sentem-se, sentem-se. Olha que a previsão para a noite não é das melhores. Neblina cada vez mais densa. É. A senhora não tem televisão, nem telefone. Onde vê a previsão? Quem disse a você, rapaz, que eu não recebo os jornais? Que tal um conhaque para a senhorita, um uísque para o senhor? Por que não? Água da vida. Antes do século XVIII, os escritores chamavam de whiskball aquavitae. Eu sempre digo para Alice que o whisky é o alimento da vida. E agora a senhora acaba de me ajudar a comprovar minha teoria sobre os efeitos benéficos
sobre o corpo e a mente. Tá vendo, Alice? Água da vida. Tem nome mais apropriado pra isso, minha vida. Ah, amor, não é por isso que precisa tomar toda hora, né? Acredite, senhora H. A minha vida tratando os meus pacientes, a carreira astronômica do Tom na literatura. Não temos vivido o tédio que a maioria das pessoas atribuem ao casamento. Eu acredito, Alice, eu acredito, sim. Nada mais apropriado do que o uísque pra essa noite, né? Uma noite de chegadas e partidas. Vocês sabiam que há um tempo atrás eles serviam muito uísque nos velórios? É claro que dali um pouquinho as pessoas já não sabiam mais quem era o morto, não é? Muito bom saber disso. Eu vou me lembrar de servir grandes doses no seu velório. Não, eu quero todo mundo triste no meu velório. Não quero saber de, ah, ele queria me ver feliz. Não, eu quero tragédia, eu quero drama. Eu fiquei muito preocupada com o atraso de vocês, não achei um bom sinal. Vamos parar com tudo isso, vai, chega. Não dá mais, eu acho que tem uma confusão aqui. Não, rapaz, não tem confusão nenhuma. A presença de vocês era mais do que esperada essa noite. Eu até comentei com um amigo meu, nada mais natural do que um carro falhar e precisar de um socorro, né? Mas eu acredito que vocês podem sentir a presença do meu amigo, não é? Estamos perdidos há tanto tempo. Seria, talvez, loucura? Loucura. Tá aí uma coisa que me alimenta todos os dias. Amanhã nós resolvemos o que vai ser possível fazer. Meu chá. Não sei. Tô começando a achar que não é seguro em lugar nenhum. Alguma coisa de familiar nessa mulher. Papo estranho dela. Vê-la aos mortos. Vê-la aos mortos. É o que nós fazemos, não é, Alice? Vigília da vida. Ai, não quero falar sobre coisas pesadas, Tom. A noite já tá saindo demais do controle. Você já se enganou, doutora? Sobre alguém? Sobre quem você se enganou, Melissa? Eu sempre tive tanto orgulho de não ser o tipo de mulher que fica louca por um homem e se humilha, pensa nele o dia inteiro. Aí um dia você acorda e você virou essa mulher. Por que te incomoda estar apaixonada? É mais como a perda da sanidade mesmo. Você tem mostrado sinais de paranoia, mas já tá bem melhor do que quando começou. Você tá sendo tratada. Mas eu acho que esse homem vai me fazer piorar. Mas por que você acha que tá perdendo a sua sanidade? É a perda de controle? Parece que todas as vidas podem ser definidas por uma noite sem controle. Esse lugar não tá te fazendo bem, Tom. O que você falou? Você tá bem, Tom? Aonde a gente tava indo? Não sei. Não sei nem pra onde a gente ia. Eu preciso sair daqui. Eu preciso ir até um hotel. Eu preciso conseguir um telefone. Uns 20, 30 minutos, eu saio correndo e volto aqui pra te buscar. Parece perigoso. Não é perigoso. Se cuida. Você é que tem que se cuidar. Minha vida. Se sente que é todos os seus personagens. Que vive tudo que eles vivem. Isso é besteira. Sou um tipo de romantização da escrita. Eu não compactuo. Escrever pra mim é trabalho árduo. É lutar pela palavra certa. Ai,
Não existe magia. Pra mim, quem controla os meus personagens sou eu. Nossa, que triste isso. Você achou? Vou até pegar um vinho pra gente. É? Olha só. Triste? Olha isso aqui. Olha pra mim. Olha o resultado. Tô aqui, deitado nesse sofá com a mulher mais incrível desse mundo. Então, vamos fazer um brinde. Saúde. Ao meu sucesso. Você cumpriu sua promessa hoje. Uhum. Que filme ruim. Que filme, amor? Amor, o filme que a gente acabou de assistir. Alice, a gente não assistiu filme nenhum. Amor, o filme do tubarão no tornado. Não teve filme nenhum. Amor, a gente acabou de ver o filme. Alice, a gente teve um jantar maravilhoso. Eu fiz uma massagem em você, você me provocou, a gente tá aqui. Olha pra mim, não teve filme nenhum. Você piorou, maluca. Piorou. Eu tô aqui pra te ajudar. Você tá? Você tá bem. Olha pra mim. Tá preocupado com você? Respira. Encosta aqui. Vem cá. Respira. Vou cuidar de você. Ele não vai a lugar nenhum. Eu não gosto do jeito que a senhora fala essas coisas. É só uma neblina. Alice, no seu meio as pessoas mentem. Fazem um verdadeiro teatro. Só enxergam o que lhe serve, o que agrada. Você não gostava disso, lembra? Lembro. Foi por isso que eu resolvi estudar psicologia. É, mas quando é com a vida da gente, é diferente. O que que seu pai faz? Ele é publisher. É dono de uma das maiores editoras de livros do país. E seu marido, um escritor. Curioso, né? É curioso. Você e o Tom tentam se dar bem, não é? Mas é só vocês abrirem a boca que a gente percebe o ressentimento entre vocês. Eu falei pra senhora, né, que... Falou? Ai, desculpa. A gente acabou de se conhecer, perdão. Não sei. Uma sensação estranha. Eu me sinto observada aqui. Dizem que quando as pessoas se sentem observadas é porque se sentem culpadas. Têm medo que as pessoas descubram alguma coisa. Alice, você quer confessar alguma coisa? Amor, eu falei com meu pai hoje. Vamos lá, eu tô preparado. Se ele não gostou... Você tem razão, amor. Ele não gostou do seu original. Tudo bem. Ele amou, amor. Amor, fica tranquilo. O seu livro vai ser publicado. Você conseguiu? Porra! Calma. Vai ser um sucesso. Eu te amo. Eu te amo demais.
Ei! Preciso de uma ajuda. Sou de paz. Estou andando há algum tempo e não encontro ninguém, nenhum lugar, nenhum bar, nenhuma padaria, nem um posto de gasolina, nem um hotel. Um lugar que eu possa telefonar, que eu possa dar uma carona. Estou num perrengue danado. Me ajuda. Não é uma noite para você pedir ajuda. Você está aqui para ser julgado. Se todo mundo aqui conhece a minha anfitriã, eu pago R$500. Eu preciso muito. Eu não posso te ajudar. Volte para casa da senhora H. Lá você vai estar seguro. Não pode estar acontecendo. Para de perder tempo. Você vai rodar horas e não vai achar uma alma. Eu posso te garantir. Esse lugar é seguro, mas é meu. Minha querida, venha comer alguma coisa. O jantar está servido. Quatro lugares, senhora H? Estamos em quatro, não é? É, eu sinto. Sinto ela cada vez mais forte. Ela? De quem você está falando, Alice? Tom? Tudo bem? Encontrou algum lugar? Ninguém vai ajudar ninguém aqui, não é, senhora? Eu já entendi tudo. Sente-se, Tom. Você deve estar faminto. Eu vou embora agora. Calma, amor. Amanhã a gente dá um jeito. Você sabe de alguma coisa. Fala logo. O que você tá aprontando pra gente? O que você quer? Dinheiro? Ô, Tom, que absurdo. Ela acolheu a gente. Se acalma. Ela sabia que a gente vinha. Até meu uísque já tava servido. Não é estranho, vida? O cara do carro, aquele cara que me tirou da estrada, é o quê? Seu amigo? O cara que te tirou da estrada. Olha bem, então. Olha bem. Olha bem. Eu não vou olhar nada. Vocês estão querendo mexer com a minha cabeça. Me enlouquecer. Como você fez comigo? Agora sim, nós estamos chegando em algum lugar. Continue, Alice. Eu nem sei como que começou, mas eu lembro que foram com as coisas pequenas. Meu amor, desculpa. Ai, olha desculpa. Isso. Ai, olha. Ai, tô tão paranoica, desculpa. Imagina, como é que você ia saber, meu amor? Os objetos que sumiam. Eu colocava uma coisa no lugar e 5 minutos depois elas desapareciam. O que você tá falando? O que você tá falando? Acorda! Foca! Eu te lembrava de algum compromisso e você olhava pra mim como se nunca tivéssemos tocado no assunto. Comecei a me questionar, eu tava ficando tão confusa, tão esquecida, tão parecida com os meus pacientes. Você se esqueceu do que, Alice? Aqui é um lugar seguro. Lugar seguro? Isso é tudo menos um lugar seguro! Vamos embora, Alice. Eu não fico aqui nem você. Continue, Alice. Você tá muito perto da verdade. A verdade vai te libertar. Alice. Alice! Alice! Ela já descobriu tudo. As lembranças começam a voltar.
Eu não te conheço. Eu não sei quem você é. E nem o que você fez pra envenenar Alice. Que tipo de lembranças você colocou na cabeça? Eu conheço muito bem você, Tom. Todas as questões mal resolvidas, o complexo de inferioridade, teu desespero pra mostrar pra todo mundo que você era digno da sua fama. A única coisa que eu quero é o bem da Alice. E alguma justiça. Justiça pra quê? Melissa. Ela está lembrando da Melissa. Uma questão de instantes e ela vai saber tudo o que aconteceu nessa casa. Durante muito tempo, vocês vieram aqui e ela nunca se lembrou de nada. Porque o amor dela por você era grande demais. Mas essa noite, Tom, essa noite eu tinha certeza que tudo ia dar certo. Vocês trouxeram gente aqui. Você, aquele homem e o frentista. Vocês estão juntos nessa armação. Nisso você está absolutamente certo. Nós trouxemos você pra cá. Quem é o homem que me tirou da estrada? O homem que você gostaria de ser, lutando contra o homem que você é? Tom, eu sei quem você é. Assassino. Em breve, ela vai saber. Assassino. Você encontra uma outra palavra para isso? Alice! Sai daqui. Escuta, a gente precisa ir embora. Não! Roberto! Eu sempre fui fascinada pela mente humana. Vamos embora. Sempre achei que tinha entendido o quanto ela é poderosa. Mas a compreensão total de algo só vem com a vivência. Ela era uma paciente tão querida. Ela mudou tanto quando se apaixonou, Tom. Ela falava muito. Falava sobre a ambição desse homem que entrou na vida dela, de como ele parecia venerá-la, às vezes, e depois a diminuía. Ela falava sobre o sexo. E eu pensava em você. Em mim. E era você. Sou eu. É eu. Morda. Valeu a pena, Tom. Os prêmios, os autógrafos, as matérias no jornal, os fãs. Valeu? O amor cega, não é? De pensar que eu achei que era uma coincidência. Você ser um escritor e eu filha de um dos maiores publishers desse país. Aquele tempo todo você me enganando, me usando. Ah, entrega aquele original pro seu pai. Foi... Ideia minha, né? Claro. Fantástico. Esse foi o seu primeiro grande truque, né? Parecia que a ideia foi minha. Meu pai viu meu olhar de apaixonado. É claro que ele publicou. Se o livro fosse ruim, ele não fazia sucesso. Como que poderia ter sido ruim? Como? Se foi ela que escreveu. Ela quem? Muito obrigada. Por favor, me acompanha. Vai, acompanha. Por favor, fique à vontade. Não, eu quero sempre. Você nunca brincou de um nome? Eu descobri que você era só bem intencionado, mas nenhum grande artista. Eu escrevo. Uau, revelações hoje. Escreve o quê? Depende, né? Para ganhar dinheiro, eu escrevo para o que me contratam, né? Escrevo uns blogs, umas revistas, uns posts. Mas eu gosto mesmo de escrever romance. Romance? É claro que você não conseguia escrever, Tom. Preciso mesmo, sim, quebrar essa... A Melissa uma vez me disse que a maior ferramenta de um autor é a empatia. Gente, vamos. Como é que pode um psicopata se colocar no lugar do outro se ele não consegue sentir empatia? Aí eu te falei que uma das minhas pacientes era escritora, né? Eu não sei como que você chegou até ela, mas você é bem esperto.
Mas eu sei exatamente como você a seduziu, até porque ela me contou os detalhes. Eu não sei como que eu não liguei os pontos. Talvez por medo. Mas aí... Amor. Naquela noite, Tom... Amor. Tudo bem? Tá fazendo o quê? Adivinha. Escrevendo. Tô mandando bala aqui. Acordei com uma ideia fantástica pro novo livro. Ah, que maravilha. Assim eu me sinto menos culpada, que ainda tem mais uma paciente, mais uma horinha. Achei que você tava quase aqui. Parei tudo pra preparar um banho bem quentinho pra você. Tá, amor. É, vou cuidar de você hoje, viu? É. É. Você vai ver quando... Só um minutinho. Cadê ela? Respeita a minha casa. Ah, sua casa? Cadê ela, Tom? Como é que você entrou aqui? Me diz, é louca de vir até aqui? Entrar do nada assim? Vai Tom? Tem alguém aí? Respeita a minha Tom, casa. Tom, tá tudo bem? Eu achei esse endereço vindo atrás da Alice. Mas então eu tava certa, né, Tom? Alice? Não, ela não. Sinto muito, desculpa, eu tive um problema, vou ter que sair. Você acha que ela não sabe que é você, Tom? Olha, por que você acha que ela parou de me atender? Por que você acha que ela me encaminhou para um outro terapeuta? Você acha que ela ou outra pessoa vão acreditar em você? Você não passa de uma doidinha que cria fantasias. Você acha que alguém vai acreditar numa palavra que sai da sua boca, maluca? Será que até nisso tem dedo seu, Tom? A Alice devia conversar com você sobre os pacientes dela. Por acaso você sugeriu esse diagnóstico? Olha, Tom, eu sempre te achei inteligente, mas isso realmente é outro nível. Ah, eu concordo com o elogio e agradeço. Você me roubou, seu merda. Tudo que é seu deveria ser meu. Não. Vamos tentar ser um pouco mais original que isso. Na minha opinião, a sua história não passa de uma história de uma fã obcecada pelo seu autor predileto. Do que você tá falando? Para, Zantão. Não vou falar mais nada, então vou ficar quieto. Era pra ser uma noite. Uma trepada sem compromisso. Com vocês, Luiz Ribeiro! Mas foi tão bom. Eu devo tudo a você. Tudo! Foi delicioso. Pô, você podia me dar o crédito dos filmes, né? Ah, vai se dar. Só que você não se conformou, né? Deu um jeito de se aproximar da minha esposa, virou paciente dela, começou a inventar um monte de mentira. Você acha que vão acreditar num homem como eu? Ou numa mulher com seu histórico? Você não pode fazer isso comigo. Eu não posso mesmo e não tenho coragem de fazer. De verdade, eu juro. Sabe qual é o problema? Eu sou um bundão, eu sou um falastrão, eu não consigo. Então escuta o que eu tô te falando agora, assim. Nós dois, a gente tá escrevendo um novo capítulo na história do nosso amor. Eu vou dar um jeito da gente ficar junto, eu vou, na hora certa, contar para todo mundo que o livro é seu, eu vou terminar com a Alice. Porque eu não aguento mais, eu quero você. Só que eu preciso de um comprometimento seu. Você pode esperar um pouquinho. É a melhor forma pra eu não magoar a Alice. Você não quer que eu magoe a Alice, né? Eu espero. Por que você não me mostra a sua cama? Já que ela não volta hoje, então. Por que você não me mostra a sua cama? Oh.
Passa pior. Vou perguntar por que a gente levou tanto tempo pra chamar ajuda. Alice, ninguém detecta o minuto exato da morte. Vamos esperar. Vamos esperar um pouco. Me deixa pensar. Não tenho o que pensar, Tom. Tem uma moça com uma doença mental morta dentro da nossa banheira. Não tenho o que pensar. A gente precisa ligar para o advogado. Quem sabe meu pai pode ajudar. Deixa eu dar um vislumbre do nosso futuro, Alice. Escândalo nas redes sociais, jornais, televisão. As pessoas vasculhando meu passado, o seu, dessa moça. A reputação é provavelmente a editora do seu pai. Manchadas para sempre. E se não for a falência? Por causa de uma louca? Por causa de um momento? O que é certo, Tom. A gente precisa fazer a coisa certa. Então tá bom. Vamos lá. Faz a coisa certa. Quantas vezes na vida você foi recompensado por fazer a coisa certa? Vamos lá, liga. Liga! Liga! Eu não acredito que isso está acontecendo com a gente. Oh, meu amor. Oh, vida, respira, vai. Tá vendo? Já tá melhorando, não tá? Vamos esperar um pouco. Me deixa pensar. Você deixou o lobo continuar falando, não é? Envenenando seus ouvidos, te convencendo de que ela não merecia ser tratada com dignidade, se por acaso isso afetasse a bela história de amor, de sucesso entre vocês, não é? Você se deixou manipular, Alice. Por amor, senhora Gá. Por amor. Por amor. Amor. Alice seguiu o coelho até a toca?
Quem é que esperava por ela lá dentro? O lobo. Me digam, por favor, como é que vocês sustentam essa história de amor pisando num chão tão podre? Bora daqui, vida. Vamos embora. Agora, Tom. Agora que a verdade está batendo à porta. Alice, diga pra mim, não. Diga pra si mesmo. Alto e bom som. O que é que vocês fizeram com o corpo? Nós enterramos. Não! Eu preciso consertar tudo. Não. Quanto à verdade, eu preciso denunciá-lo, deixá-lo. Está tudo bem, Alice. Você está quase lá. Não. Não, Alice. Acabou, Tom. Acabou. E você é uma mulher carente, só uma mulher carente. Entendeu? Aquele medo que acredita nos próprios olhos, não é? Alice. Alice. Tom. Alice. Alice, você está num lugar seguro. Fique tranquila. Você sabe onde você está? Sabe o que está acontecendo? Eu... Alice! Alice, você está bem? Sim. Isso é ótimo. Depois de tantas tentativas, finalmente você conseguiu. Lembra-se do Dr. Álvaro Serrano? Pois o sucesso do método dele se comprovou mais uma vez essa noite. Alice, você está de parabéns. Como nas outras noites, a sua mente criou um ambiente propício ao isolamento, que é ideal para você se voltar para si e desbloquear suas lembranças. Mas hoje, o seu subconsciente se manifestou. E você pôde criar a imagem do Tom, do seu marido, que você pudesse dialogar para chegar à verdade. Meu Deus, agora tudo se encaixou. Coitada da Melissa. Não se preocupe. Nós vamos te ajudar a lidar com essa culpa, a fazer tudo direitinho como tem que ser feito. Mas cada coisa no seu momento. Agora é hora da gente esperar por essas lembranças reprimidas há tanto tempo. Olá. Demorou hoje, hein? Tá pronta, meu amor? Fiz a reserva. Vamos jantar? É que demorou mais tempo do que a gente tinha imaginado, né, doutora Ailda? Eu também tenho que sair. Alice, você está de parabéns. Parabéns? Isso significa que... Que ela está quase lá, Tom. Que bom. Parabéns, minha vida. Doutor... Essas coisas... Não são as memórias que a gente tem que enterrar. Às vezes são as pessoas. Me dá um autógrafo. O meu livro? É, sim, é incrível. O senhor é maravilhoso. A narrativa tão tocante, tão incrível. Ah, obrigado. Se ele deixa tímido. Opa. Muito obrigada. Prazer te conhecer, ok? Tchau, querido. Vamos, amor. Você não acha que tá na hora de parar a terapia? Tô achando essa coisa de hipnose uma enrolação. Cada sessão com esse cara custa uma fortuna. E tá na cara que não tá adiantando, né? Ô, Tom, você lembra que no começo do nosso namoro a gente pegava o carro e dirigia assim, sem rumo?
pegava a estrada e só viajava. Éramos tão livres. Sobre isso, a sessão de hoje foi sobre isso, é? Foi. Deu uma vontade de fazer isso de novo. Pegar o carro e dirigir sem rumo, sabe? Pra um lugar bem deserto. Te mando e-mail depois. Temos reserva, né? E desde quando você liga pra reserva? Tá bom. Vamos lá, vamos dar essa volta como nos velhos tempos. Até a noite terminar, Tom. Eu vou te surpreender, meu amor.